Aqui é Shake Trade, otário. Aqui você passa mal, porra. Aqui você passa mal. Fala pessoal, sou o Shake. Vamos para mais um vídeo de estudos no Menino e no Dólar. É, quem pegou aí ó a essa desidona forte aí que a gente passou todos os pontos aí, inclusive esses pontos bem bem abaixo aí tá inclusive eu sou questionado diariamente aí nos comentários dos vídeos aí que a gente passa um, um alvo muito longe ou isso isso ou aquilo tal é, só deixando mais uma vez para quem quiser estudar a gente trabalha com precisões, a gente trabalha com definições de padrões, a gente trabalha com matemática, tá? Então, o que o preço vai for acontecendo com ele, a gente consegue é, seguir essa movimentação de preço, não prevendo nada, mas sim é, reagindo a, ao que o preço vai mostrando para gente, tá bom? Então, se você quiser estudar, se Você quiser entender aqui um pouco mais sobre essas movimentações, eu vou passando os pontos. Você vai estudando os vídeos, eu vou deixar a playlist dos vídeos, vou deixar nosso link do nosso grupo de estudos aqui embaixo para você entrar, pegar o um material gratuito, estudar, tá? E a gente conseguir aos poucos você entender um pouco desse desse dessa movimentação do preço, da forma simples de ver o mercado e pegar esses movimentos grandes, tá? É, o que, que eu tenho aqui para amanhã? A gente está ainda na tendência de baixa, chegando aqui numa, num suporte. O que o preço pode fazer? Ele pode finalizar essa queda, ou finalizar essa queda, ou nesse ponto aqui, ele lateralizar aqui lateralizar, retornar e trabalhar entre esse ponto e esse ponto. ou é porque esse ponto máximo e não passar desse ponto, ou ele volta é, a testa aqui ou abre rompendo esse ponto aqui, abre rompendo esse ponto, testa esse ponto aqui, não ultrapassa esse ponto e volta a buscar a queda até esse ponto. É outra possibilidade. Outra possibilidade que a gente vê é depois desse acúmulo ele voltar a fazer um, esse acúmulo aqui, o preço rompe esse fundo aqui romper esse fundo e vem buscar esse fundo novamente. Caso ele venha romper esse ponto, caso venha ele, ele venha romper este ponto aqui, esse preço pode romper esse ponto, voltar, subir tudo essa quase toda essa queda aqui após romper esse ponto, eu posso testar esse ponto aqui, essa, essa zona aqui. Ele rompendo esse ponto, ele vem buscar esse ponto lateraliza aqui. Novamente, pode descer, buscar esse ponto e voltar a buscar topos, tá bom? É, é isso que a gente tem, tá? Tem o um ponto final aqui, né? A gente tem um alvo final aqui. Se ele simplesmente descer aqui, a gente vem com ele. Lógico que é noções de trades longos nesse meio tempo aqui. Você tem scalps. Desses pontos, tá? Você tem scalps desses pontos, tem a zona de proteção onde ele vai trabalhar bastante aqui para você ganhar uma grana. Lembrando que sempre você é, toma cuidado com a tendência, tá? Quando ele estiver na tendência de baixo, ou ele romper essa, tende essa tendência aqui, ele sair da consolidação, a gente segue o preço e vai na tendência de baixo até encontrar esse suporte. Se ele romper forte suporte, vamos buscar o próximo ponto e vamos com ele. Caso contrário, reverte. Reverte, rompe nos topos aqui, ó A gente pega o pullback com ele E, e volta com ele, tá bom? Toma cuidado aí, tá? Não fique com viés tá? Se ele continuar descendo, você vai com ele Tá bom? Vou passar os pontos aqui pra vocês Importantes É, cento e três, cinco, sete, sete cento e um seiscentos e vinte cento e um zero zero nove cem mil oito nove cem quatro nove sete cem zero cinco dois cem oito nove já passei é nove oito quatro nove sete 99743, eu passei esses pontos ontem, tá? Esses pontos eu passei ontem porque tinha possibilidade de Sing Trade. O pessoal segurou aí Sing Trade, inclusive eu. E 97853, tá? Eu segurei antes segurança de ontem, tá? E a gente conseguiu pegar toda essa queda aí. Tá bom? Em uma das contas, aí, tá? É, quem, você que tem conta pequena, qual que é o problema da conta pequena? Você não pode, nesses casos aí, é, entrar mal posicionado. A tendência é cruel para quem entra mal posicionado e quem ainda tem esse medo do preço andar é contra, entra mal, entendeu? Então toma cuidado com isso aí, tá bom? É, quando acontecer isso aí, é, tenta limitar seu stop, travar seu stop, tem uma trava, entendeu? Algum, alguma trava para você não estragar suas contas aí, tá bom? Deixa eu dar uma olhada no, no dólar. O dólar aqui, é, ele tá tá nessa tendência de alta, só que tá no meio de uma consolidação. Aqui ah, que a gente pode ter para ele: aqui? rompimento buscando esse ponto, lateralizando buscando esse alvo aqui. Tá trabalhando nesse ponto. Ele pode trabalhar bastante nesse ponto, romper e voltar a buscar esse ponto, ou dar sequência na baixa aqui. Tá bom, pode ser alguma coisa nesse sentido, tá? Uma coisa nesse sentido, a tá? rompimento vem buscar o ponto, tá? Ou esse preço ele busca esse ponto aqui. Tá? e volta volta buscar esse ponto ou a partir desse ponto novamente a partir desse ponto novamente ele volta a buscar esse ponto aqui, tá? tenho essa opção, tem a opção mais de forma mais simples, ele vir buscar esse ponto e voltar aqui, tá? São os três longos, né? Ou ele buscar esse ponto novamente. E Consolidar nessa situação depende de onde ele vai abrir aqui amanhã, tá? Devido a essa consolidação, ok? A princípio é isso. E se ele for rompendo esses pontos, né? Rompendo esses pontos, a gente tem um alvo grande aqui. Se não, a gente tá no, no meio, né? Bem no meio, temos alvo, esse alvo para cima. Se ele continuar essa leve tendência de alta aqui, rompimento de topo, essa leve tendência de alta, a gente tem alvo aqui, ok, pessoal? É, dependemos dele sair da consolidação. Pessoal de Fortaleza, um abraço para vocês. Muito legal. Resultado da galera aí já. Espero sempre poder ajudar vocês, pessoal dos presenciais, Campo Grande, pessoal de Brasília já. Tá se preparando para Brasília. Vamos com tudo, tá, pessoal? É para é virar a chave mesmo, tá bom? Tamo junto e vamos, vamos já pegar o material aí. Do, da prévia aí do, do presencial de Brasília. Vamos estudando. Pessoal da turma de Brasília. E vamos pra cima, pessoal. Quero todo mundo virar na chave nesses presenciais, tá bom? Vocês estão se esforçando e. e vamos fazer a coisa acontecer, tá bom? Um abraço e até a próxima. Tem dedinho, dedinho, ainda tamo junto, ó. Curte e compartilha ó lá. Você viu? Valeu, galera. Beijão. Valeu.